Terror pra criança é o termo que se dá aos filmes que não necessariamente são coloridos e cheios de fadas ou aventuras juvenis. Na real, são filmes infantis que têm como objetivo dar aquele medinho, aquele estranhamento e no final, na maioria das vezes, passar alguma lição de moral. Eu vou dizer pra vocês que eu sempre amei os filmes que me faziam ter um certo medo quando eu era criança. Só achei esquisito crescer e continuar achando eles de certa forma assustadores. Por isso eu vim listar pra vocês aqui um top 5 terror pra crianças que os adultos também vão achar divertido. É claro que alguns dos filmes citados a seguir vocês conhecem, mas podem não ter assistido. Aqui vocês vão ter um gostinho do que realmente é o filme, junto a algumas pitadas de comentários que eu vou soltar aqui, além de algumas curiosidades que eu vou lançar também que são muito legais. Então fica que o vídeo de hoje tá delicinha. Só deixa pra gente o like terrorístico, que eu tenho certeza que vocês vão gostar do conteúdo. Se não for inscrito, se inscreve e ativa o sininho. Assim, sempre que sair vídeo novo, você vai ser notificado. Feito isso, bora fazer o nosso Top 5 Terror pra Criança. Em quinto lugar, João e Maria, de 1987. Talvez a geração que cresceu nos anos 2000 em diante não conheça esse clássico, mas eu vou dizer, é realmente muito bom. Bora nele? Na história, João e Maria são dois garotos pobres que, ao aprontarem dentro de casa, deixando um burro entrar e comer a única comida deles, além de derramar todo o leite, sua mãe, quando vê aquilo, fica nervosa e manda que eles vão lá na floresta buscar amoras. Assim, gente, eu tô reduzindo bem o filme aqui, tá? Acontece bastante coisa antes disso. É ambientalizado a maneira que eles são pobres, e são muito pobres. O pai deles é um homem bom, toma calote na cidade. Então vocês sabem que aqui eu vou fazer realmente um apanhadão reduzido, né? Então assim, voltando. Na real, isso aí da mãe deles, mandar eles lá pegar a frutinha, foi uma desculpa pra não matar eles. Mata de ódio, sabe? Mãe com ódio de criança. Isso porque ela mesma tinha ido buscar amoras pelas redondezas e ela não encontrou nada nessa busca. Então, ao enviar os filhos, ela já sabe que eles vão demorar muito pra encontrar as frutinhas. Só que parece que ela não contava com o fato deles serem crianças, apesar deles serem crianças, e que eles poderiam se perder na floresta, pois é exatamente o que acontece. E posteriormente eles encontram uma deliciosa casa de doces. E eu amo porque é sempre nesse ambiente aí que João e Maria estão ali meio órfãos. Normalmente nos filmes, nas adaptações, eles ficam órfãos. Mas aqui não, eles não são órfãos. Mas eles estão num estado meio órfão. Né? E aí eles encontram essa casa, que, gente, não é muito convidativa, não é muito esquisito a gente ter uma casa de doce no meio da floresta? É! Todo mundo concorda que é? É! Todo mundo concorda que, independente da época, era esquisito? É! Sim! Então, bom, seguindo, famintos, porque eles passam fome, né? Eles se aproximam e são recepcionados por uma doce velhinha, que na verdade é a bruxa. E assim, nunca me enganou, tá? Desde a primeira aparição dela, nunca me enganou. Até porque olha o jeito que ela abre a janela, que ela olha pra eles. E a própria maquiagem, gente. É impressionante como em todo o filme de João e Maria, eles nunca escondem que, mano, ela é uma bruxa. Ela não é uma doce velhinha que vai virar uma bruxa. Tá na cara que ela já é uma bruxa. E é aí que começa todo o perigo que ronda a vida dos dois. Já que ela pretende comer o João, almoçar mesmo, tá? Comer mesmo, assar o João e comer. E escravizar a Maria. O filme, gente, é cheio de bons momentos e completamente assustador. Eu sei que essa nova geração tem um pouco de resistência quanto a filmes com essa película tão específica dos anos 80. Mas eu garanto que os que se permitirem assistir vão se surpreender muito e realmente gostar do filme. O momento em que a bruxa se revela, nossa, é incrível, gente. E eu tenho aqui no canal um vídeo com as 4 melhores versões de João e Maria. Então eu vou deixar na tela final pra vocês clicarem e virem assistir se vocês não tiverem visto, fechou? Vai ter que comer o que eu mandar e quando eu mandar, só vou parar de dar todo esse trabalho pra sua irmã quando você começar a comer. Está entendido? E voltando pra lista, bora pro quarto lugar. Que é inclusive o filme campeão de aparições aqui no canal, eu acredito. Eu acho que ele só perde. Não, é mentira. O primeiro é Abracadabra. Mas o segundo, com certeza, é Convenção das Bruxas, dos anos 90. O filme estrelado por Angelica Houston marcou toda a geração que assistia a Sessão da Tarde na Rede Globo, na década dos anos 90 e começo dos anos 2000. E até hoje, os pais que curtiam o filme passam por seus filhos. No filme, o garoto Luke vive com a sua avó após os seus pais sofrerem um acidente de carro. E por conta da saúde da sua tutora estar ali, de certa forma, debilitada, ela é recomendada a ir passar uma temporada em algum hotel à beira do mar. A brisa da praia faria bem pra todos eles. E melhor ainda pra ela, que passou mal no aniversário do moleque. Foi meio pesada a cena, né? Só que eles escolheram justamente o Excelsior Hotel. Porém, bem na data em que a grande convenção das bruxas da Inglaterra aconteceria. Com a presença da icônica grande rainha bruxa,
Poxa. E por ironia do destino, o garoto Luke assiste à convenção e descobre o plano das malvadas. Mas infelizmente é pego logo depois e transformado em rato. Porém, é um rato que fala? Com isso elas não contavam. Agora cabe ao Luke e sua avó fazerem algo a respeito, tentarem deter as bruxas antes que elas vão embora do hotel. A vida de todas as crianças da Inglaterra está nas mãos deles. O filme é realmente muito bom, galera. O roteiro é legal, é envolvente e dá medo desde a abertura, quando a vovó fala do desaparecimento da Erika. Mas é claro que o grande ápice é quando a grande rainha bruxa tira sua máscara e revela o seu rosto horrível. Uma curiosidade é que a Angelica Houston, a atriz que deu vida a ela, ficava todos os dias mais de 8 horas na cadeira de maquiagem pra conseguir alcançar esse resultado, totalmente feito com próteses, tipo Vecna, sabe? Outra curiosidade muito interessante é um easter egg de A Fantástica Fábrica de Chocolates colocado aqui, na barra de chocolate que uma das bruxas oferece pro Luke pra ele descer da árvore pra que ela o capture. E esse easter egg existe porque Roald Dahl, que foi quem escreveu o livro de Convenção das Bruxas, também escreveu A Fantástica Fábrica de Chocolates, que foi produzido lá nos anos 70. Tinha catado essa? É babado. Bom, o filme é um grande clássico, gente. Caso você não tenha assistido, dá uma chance que você não vai se arrepender. É terror pra criança garantido. Você vai adorar, Bruno. Todas nós vamos! Em terceiro lugar, não é bem um filme, na verdade é uma série, que também se popularizou nos anos 90, chamado O Teatro dos Contos de Fada. Eu inclusive também tenho um vídeo sobre aqui no canal, vou deixar na tela final pra vocês conferirem. Na série nós vemos vários dos mais famosos contos dos irmãos Grimm trazidos pra TV em uma espécie de teatro filmado. E o grande lance aqui é que todas as crianças que consomem esse conteúdo, de certa forma, ficam com medo. Seja da ambientação, que dá realmente muito medo, ou da maquiagem dos personagens, que também é toda feita em próteses, e acaba deixando algumas ali, além de muito realista, muito assustadoras também. E eu destaco aqui que entre os mais divertidos estão o Chapeuzinho Vermelho, que realmente me traumatizou quando eu era criança. É uma história incrível, claro que eles reimaginam vários momentos ali da Chapeuzinho, não só a ida até a casa da vovó, até ela ser pega pelo lobo mau, não, eles criam toda uma atmosfera em torno de tudo que tá pra acontecer, é bem legal. Os Três Porquinhos, que eu acho que também é um dos mais encantadores. Rapunzel, que tem ali uma ambientação de abertura, bem na cena de abertura, que é bem complicada de lidar, viu? É muito assustador, mas é um dos finais mais encantadores, com certeza. Mindinha, que alguns conhecem como Thumbelina, que também traz uma maquiagem para os personagens animais, que olha, gente, muito bem feita. É de colocar alguns CGIs no chinelo e dá medo, principalmente a Mamãe Sapa, enquanto ela sequestra a Mindinha à noite. É uma cena muito tensa. E por último, João e Maria, que eu não preciso nem dizer que eles capricharam, foi na bruxa, né? É horrorosa como sempre. Eu citei aqui, né, é o quinto lugar, João e Maria. E o João e Maria dos Contos de Fada, ele não chega a ser um filme, né, um filmaço, porque eu acho que ele tem 40 minutos mais ou menos, cada episódio. Mas é muito bom. E tá ali entre um dos mais encantadores também. Mas fora isso, a gente tem vários outros, gente, muitos outros mesmo. A gente tem A Princesa e o Sapo, a gente tem Rumpelstiltskin, a gente tem A Bela Adormecida, A Princesa e a Ervilha, que é muito legal, A Bela e a Fera, A Rainha da Neve, incrível, O Flautista de Hamelin, Cinderela, que todo mundo conhece. Enfim, vários dos contos dos irmãos Grimm foram adaptados aqui pro Teatro dos Contos de Fada e são todos muito bons. E o mais interessante do Teatro dos Contos de Fada é que a Shelley Duvall, a gata que criou todo o show, ela tentou vender a ideia pra Disney. E a Disney realmente se interessou. Porém, ela queria comprar totalmente da Shelley Duvall e tirar a gata da direção artística da série, o que incomodou ela e fez com que ela não vendesse todo o produto, né, todo o projeto. E eu cheguei a comentar no meu vídeo mais completão sobre isso, que ainda bem que ela não vendeu, porque a Disney ia com certeza transformar tudo num conto de fadas e ia tirar toda essa veracidade que a Shelley Duvall traz pra gente. Ela fez muito bem. Eu amo demais e tá aí. É um ótimo terror pra criança. Em segundo lugar, dessa vez, um filme mais recente, já da era das animações, hein? A Casa Monstro, de 2006. Obviamente que vocês imaginaram que eu fosse trazer esse filmaço aqui, né? Afinal de contas, é um dos filmes mais popularmente conhecidos como terror pra criança dos últimos tempos. E sim, a garotada toda já assistiu, pelo menos eu acho. Na história,
DJ mora em frente a uma casa que ele tem certeza que tá viva e que é perigosa pra vizinhança. E com a ajuda do seu amigo Bocão, ele espiona a casa de noite atrás de qualquer evidência que primeiramente prove pra ele mesmo que a sua teoria é verdadeira, pra posteriormente ele tomar uma atitude. O problema é que eles são crianças, o que torna complicado de algo ser feito, já que os adultos todos, como sempre, não acreditam neles. No final das contas, a casa tá viva sim, e trata-se do espírito da antiga dona, que morreu acidentalmente durante a construção da casa e meio que incorporou seu espírito no imóvel. Agora fala sério, se só esse enredo é ou não é de dar arrepio? Mano, é muito da hora a história. E destaque aqui pro senhor Ipaminombas, hein? Que é o ponto central de um plot da história simplesmente magnífico, algo do qual eu não esperava. O filme é cheio de bons momentos e assustador também, viu? Principalmente o momento em que eles invadem a casa pra descobrir como matar ela de vez. E lá dentro, eles passam por sufocos terríveis e assustadores. É uma ambientação muito foda essa de dentro da casa. Uma curiosidade interessante é que A Casa Monstro, na real, era pra ter sido um filme live action, sabia? Sim, era pra ter sido produzido com atores reais, numa pegada ainda mais sombria. Mas por conta da sequência final, onde a casa sai perseguindo os jovens pela rua fora, a ideia foi descartada, já que o orçamento não permitiria. E o CGI não era lá o suficiente pra fazer de fato uma cena babadeira. De qualquer forma, eu acho que foi um acerto gigante fazer em animação. E a medalha de prata de hoje, A Casa Monstro é pedida certa. E a medalha de ouro, eu tenho certeza que vocês já sabem a quem pertence, né? Em primeiro lugar, Coraline e o Mundo Secreto. A animação em stop motion de 2009 venceu vários prêmios e foi indicada ao Oscar. Na história, Coraline é uma garota super inteligente que se muda para uma casa nova com seus pais, que são total alheios à garota, a deixando sozinha em vários momentos e não dando atenção alguma pra menina, porque eles estão focados em fazer o seu trabalho dar certo. Com isso, a Coraline sai explorando todos os cantos da nova casa e, através do seu amigo Wybe, ela meio que descobre que a casa esconde alguns segredos macabros, que faz com que a avó de Wybe o proíba de entrar na residência. Ele não pode nem entrar dentro da casa. Sabe, eu nunca entrei no Palácio Cor-de-Rosa. Você tá brincando? A vovó me mataria. Ela acha que é perigoso, sei lá. E uma noite, Coraline é acordada por ratinhos, que a levam pra uma porta secreta na parede da casa, que dá direto em uma outra casa exatamente como a sua. Com duas únicas diferenças. Lá tudo é perfeito, inclusive os seus pais, que são meigos e atenciosos. E a segunda, ninguém tem olhos. No lugar dos olhos, todos eles têm botões. Coraline fica animada todas as noites para voltar para esse lugar, mesmo sendo esquisito. No entanto, fica cada vez mais difícil a garota voltar para casa. Até que a outra mãe propõe que ela fique lá para sempre, para ela viver para sempre essa felicidade. E para isso, ela só tem que costurar botões no lugar dos seus olhos. O que assusta a garota, né? Mas nesse ponto, é tarde demais. A partir daquele dia, ela está presa. E vai ter que ser muito esperta para conseguir escapar das mãos da vilã, que se revela um híbrido de mulher com aranha com agulhas de costura. O filme, como vocês perceberam, é muito bom. Tem um roteiro excelente que prende e cativa a gente do começo ao fim do filme, gente. E eu vou falar, esse é assustador mesmo quando você já tá grandinho, viu? E vale muito a pena. A curiosidade legal é que foram desenvolvidas mais de 15 mil expressões faciais pros bonecos. 6.300 eram exclusivas só da personagem central, a Coraline. Como eu disse pra vocês, o filme não é em animação 3D, ele é em stop motion. Então é aquela técnica onde você fotografa o boneco, mexe ele um pouquinho, fotografa de novo, mexe ele um pouquinho, fotografa de novo. E é isso. 24 fotos pra cada segundo do filme. É uma trabalheira. O filme levou ao todo 4 anos para ser concluído. E apesar do tempo, valeu muito a pena, que é sem dúvidas uma obra-prima. Coraline é sem igual. De jeito nenhum! Não vai costurar botões nos meus olhos! Ah, mas você precisa dizer um sim se quiser ficar aqui. É tão fininha que nem vai sentir, né? Ai! Agora me fala você, qual dos filmes acima você já assistiu e me fala qual você vai assistir? É semana de Halloween, hein, gente? É o momento ideal pra isso. Tô recomendando aqueles dois vídeos que eu comentei aqui dos lados, olha só. Se você não assistiu, clica e vem ver, que tá incrível. Eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo de hoje. Um beijo e até o próximo vídeo.